Você veio atrás do lobo, Poliquirinha. Poliquirinha. Todo mundo veio aqui no Suínas. Olha só, olha só. Olha só todo mundo aqui dentro do Suínas. Todo mundo dentro dos suínos, atrás do lobo, se escondendo do lobo, né? O lobo guará. Aê, todo mundo aqui dentro dos suínos, que maravilha. Foi só o lobo Ivá e chegou todo mundo aqui dentro dos suínos. Uma pouquinha, que fica no meu colo. Poliquirinha. Aí, Poliquirinha. Viu só, pessoal? Foi só o lobo Ivá. Todo mundo veio se esconder aqui no Suínas. Olha só. Todo mundo aqui ainda sobrou metade ainda de um quarto. De uma suíte suística, né? Que maravilha. Ah, caibros de Cambará. É, ripas de Cambará. Telhas esmaltadas. É, Ludo. Leluda Bullish. Leluda Bullish. Bullish Time. Leluda Bullish Time. Leluda Bullish. Pitch Game. Pitch Game. Pitch Game. Pitch Game Leluda Bullish. Logo cedo, 1 grau. E Pitch Game Leluda Bullish. Polaqueiro, esquece a idade, esquece suas. Suas mazelas físicas para duelar com o Leludão. E Savaneide bota pilha. E Savaneide quer fazer um katagatame, mas não tem forças para derrubar o Leludo. Ó, levou uma. Um go... Ih, que bagulho esquisito esse aí. Polaqueira, fecha os olhos. É, pessoal, amanhecendo na chácara Ninônica. E todo mundo já acorda nesse clima, ó, com o negócio virado para a lua. Ei, Savaneide, Leludão e Polaqueiro. Olha quem voltou para dar o gás final na obra. A Beth. A Beth, Betineira. Betineira parceiraça aqui, ó. Ela que fez o piso, toda a massa aqui. É a Betineira, né, Polaqueiro? E agora, pessoal, não vamos morrer na praia. Vamos caprichar na belezura dos Suínas. Pix Ninônico na tela para a fase estética. Lembram só quando eu comecei aqui? Só tinha as madeirinhas, marcações, levei o piso, dei o tijolo, dei o cobogó, cobocó, telha, madeira, enfim, foi uma batalha vencida e agora vamos passar a maquiagem no bicho, né? Não vamos deixar por isso mesmo, né, Poliquirinha? O Suínas tem que ficar bem bonecado, embelezado. Beleza, pessoal? Valeu, até o próximo vídeo. Fui!